Junte as várias emoções dos tempos de escola com o estilo de narrativa dos doramas que conquistou fãs por todo o mundo, e temos opções que com certeza vão fazer os espectadores rirem, se emocionarem e pesquisarem por outros doramas escolares para seguir na maratona. E para ajudar vocês nessa missão, trazemos aqui hoje 7 excelentes sugestões. Esse dorama de 2019 acompanha a estudante do ensino médio Endano, filha única de uma família rica e que tem uma doença congênita no coração. Mas esse não é um dorama comum de romance entre estudantes. A vida de Danon dá uma reviravolta quando ela começa a ter lapsos de memória e acaba descobrindo que, na verdade, ela é personagem de um mundo de histórias em quadrinhos. Você imaginou isso? Nesse contexto, conhecemos também o aluno número 13, um personagem que era um tanto secundário no desenho que nem chegou a ganhar um nome. Quando os dois se conhecem, Endanon percebe que é capaz de mudar o seu destino, e eles se unem para descobrir o segredo desse mundo de romance dos desenhos e tentar reconquistar suas vidas independentes de volta, o que rende uma aventura e tanto ao longo da série. As avaliações sobre a série, aliás, destacam principalmente o humor e a trama, que é bastante inteligente. A complexidade dos personagens e a sua humanidade, mesmo no mundo ficcional, são alguns dos pontos mais elogiados pelos fãs desse dorama. Idoa. 널 중심으로 세상을 봐. 그럼 네가 주인공이니까. Em Beleza Verdadeira, Em Jong-kyon é uma estudante do ensino médio que passou parte da sua vida sofrendo com bullying por causa da sua aparência. Chamada de feia e sendo tratada como motivo de piada, a jovem sempre se machucou muito com isso, até que ela decidiu aprender a se maquiar. O seu jeito com a maquiagem mudou sua vida e fez com que ela passasse a ser admirada por sua beleza. Mas isso tudo teve um preço. Jong-kyon passou a ter pavor que alguns dos seus novos colegas da escola pudessem vê-la sem a maquiagem. Mas existe um estudante que já viu a moça sem maquiagem na sua beleza natural, o Lee Seo-ho, e para surpresa de Jong-yeon, é exatamente ele que se interessa por ela. Son-ho parece perfeito aos olhos de todo mundo, com sua beleza e suas notas altas, mas esconde segredos e tramas em seu passado. E o bad boy Wang In-yup, eu não sei se pronuncia assim, mas tudo bem, tá aí na tela para vocês verem, também tá interessado em Jong-yeon. Será que você vai fazer o chip certo desde o início do dorama? Baseado no famoso webtoon de mesmo nome, Beleza Verdadeira conquistou os fãs com a forma como aborda essa ideia de beleza ideal, com o visual de sua fotografia e também com o carisma dos personagens. Extracurricular é um dorama escolar diferente de praticamente todos os outros que você já pode ter visto na vida, e traz assuntos como jovens no mundo do crime, pobreza, prostituição infantil, depressão, assédio sexual e violência. A trama principal acompanha um introvertido estudante Jin-sung, que está envolvido aí num esquema criminoso fora da escola, agenciando garotas de programa, saca só, para poder pagar as despesas com a sua educação. Quando uma de suas colegas interfere em seu trabalho, as consequências vão ser irreversíveis. Bem, nesse contexto, o dorama coloca o espectador numa posição desconfortável, ao mesmo tempo que aborda importantes questões sociais e estimula um debate sobre quem é o vilão e quem é a vítima em cada uma das situações expostas. Sonho Alto conquistou fãs por todo o mundo com as histórias de 6 estudantes da escola secundária de arte Kirin. Com diferentes realidades em termos de família, dinheiro e tipo de talento, esses 6 jovens têm um sonho em comum: alcançar o sucesso no universo do K-pop. No decorrer dos episódios, tanto vemos os estudantes dando tudo de si para desenvolver seus talentos com canto, dança e composição, como descobrimos também mais sobre a história de cada um e vemos diferentes tipos de sentimento nascendo entre eles, se é que vocês me entendem. Um sucesso total desde seu lançamento em 2011, Sonho Alto ainda contou com personalidades do K-pop no seu elenco, como a aclamada cantora IU. Toda a trilha sonora e complexidade dos personagens e a mensagem da trama são alguns dos pontos mais elogiados pelos fãs. 형, 공짜 너무 좋아하지 마. 형 요새 머리 벗겨지는 게 예사롭지가 않거든. 진짜?
O Amor Lindo Demais aborda a vida escolar, mas também aborda os desafios que podem vir depois que os tempos da escola acabam e a vida adulta impõe novas responsabilidades. A trama acompanha Shen Xiaoxi e Jin Shen, dois amigos do ensino médio e vizinhos. Os dois cresceram juntos e sempre foram super próximos, mesmo com todas as diferenças existentes entre os dois. Xiaoxi é uma garota bem alegre, que tem um talento nato para desenhar, mas que nunca curtiu muito estudar. Já o Shen Chen ganhou popularidade por suas boas notas e por sua beleza. Entre seus amigos, conhecemos a melhor amiga da Xiaoxi, a Lin Xinxiao, a garota mais bonita da escola, e o Wu Bosong, que faz tudo por Xiaoxi. Depois de tudo que vivem juntos na escola, os amigos seguem diferentes caminhos no início das suas vidas adultas e vão descobrindo juntos como esses novos desafios vão moldar as suas amizades. Essa é uma websérie chinesa que ganhou o coração dos fãs que elogiaram bastante o roteiro e o realismo da história, com pontos com os quais vários jovens devem se identificar na vida real. Mais um dorama chinês super amorzinho pra nossa lista, baseado no famoso filme tailandês Crazy Little Thing Called Love. Esse dorama acompanha os jovens Xiang Miao Miao e Liang Yunyang. Ah, e ele é interpretado por ninguém menos que o Lai Kualin, ex-integrante do grupo de K-pop 101. Mas voltando ao dorama, Xiao Miao Miao é uma caloura toda socialmente desajeitada. Na escola, ela acaba conhecendo o popular Liang Yunyang, por quem ela acaba se apaixonando. O dorama acompanha justamente o início e o desenvolvimento desse primeiro amor entre os dois no decorrer da sua juventude, passando por diversos outros obstáculos aí pelo caminho. Embora pareça mais uma história de romance, daquelas que a gente já viu, reviu e viu e tudo mais, A Little Thing Called First Love prende o espectador do começo ao fim e faz rir e emociona de diferentes formas. Vale com certeza a pena conferir. Novinha e já super bem avaliada, Patinha até o Amor foi lançada em 2020 e conquistou de cara os fãs de dorama. A série nos apresenta a Li Yu Bin e Tang Xu. No passado, os dois foram colegas de escola e Tang Xu implicava bastante com amigos sem perceber como aquilo afetava. No presente, ele realizou o sonho de se tornar um famoso jogador de hóquei, enquanto ela abandonou o sonho de seguir na patinação de velocidade. Quando os dois se reencontram já na universidade, ele vê então a oportunidade de se vingar da patinadora, ao contratá-la como a sua assistente. Mas uma nova aproximação traz aí grandes surpresas para os dois, que passam a se ajudar. Nesse contexto todo, ainda temos concorrência que vai causar muito ciúme com um novo sentimento que começa a surgir entre os dois. O crescimento dos personagens no decorrer dos episódios e as cenas de emocionar cada espectador foram pontos elogiados por quem já conferiu esse dorama. E aí, aficionados, já conferiu todos esses doramas? Sugerem mais algum dorama escolar que a gente não tenha incluído na lista? Sobre que outros tipos de doramas que vocês assistem e que vocês querem ver a gente falando aqui no canal? Conta aí pra gente tudo nos comentários, beleza? E é isso, valeu, abraço e até a próxima. Oh, meu, eu vou te dar.